Ganhar, leva 5 mil e a rola. Fechou? Uma letra. A. Duas. E. Letra. E. Letra. E. E. I. I. I de igreja. É. Temos U no pai, né? L de lale. Tem. T de tatu. Ua. E. R de rave, se liga. Letra. Letra. Pugueta. Ganhou 5 mil. E eu vejo o anúncio da Jequiti. Vamos lá. Uma letra. T. Hã? T. Hã? T de tatá. Tem anúncio da Jequiti? Ah, você também vende o carinha do bolo da Jequiti? Vem. É isso? Eu vou ganhar. O quê? Ai, é bom. Foi. Eu vou arrebentar. Ah, foi. Roda forte, rodou. Esse rodou forte. Olha, esse da... Eno, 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 eno,